Antes eu fiz um vídeo abrindo a caixa. Agora vou abrir as mãos. Vamos começar por dentro. Olha aí, ó. Bem embalado. Amei. Olha aí, ó. Raízes. Bonita. Vamos pegar a outra. Agora. Opa, a Wanda. Olha só que linda. Olha. Meu Deus do céu, que linda. Vamos cuidar para nós não estragar. Olha aí, ó. Linda, linda. Agora, o catacê. Como eles explicaram, a soda está entrando em dormência. Olha. Deixa eu só não vou estragar a flor. Opa! Tirei. E não, estraguei. Olha de linda. Essa aqui eu amei, que era a coisa mais linda. Fazia anos. Olha esta aqui. Tá linda. Estou feliz com as mãos. Olha aí. A outra. Olha a linda. As raízes. Tudo maravilhoso. Tudo lindo.